Fala galera, iniciando mais um vídeo aqui e dessa vez para comemorar o aniversário da Dancer, resolvi fazer uma gameplay com ela. E nada mais, nada menos contra uma Tomie, não sei como fala, mas essa skin maravilhosa e clássica, né? Essa skin é tudo no jogo. E eu também, né, com uma skin diferenciada, Animal Tamer. Skin super rara no jogo aí, difícil de ser encontrada. Então vai ser um duelo bom. Apesar de eu não estar jogando muito, eu confesso que eu tô muito enferrujado pra kaitar, galera. Muito mesmo. Vocês vão ver durante a partida alguns erros aí, né, que eu cometi. Coisa boba, olha. Bobeira ali, ó. Eu sabia que o Hunter tava ali porque esse novo nerf da Dreamwitch, né? Mostra quando a principal tá chegando perto de você. Aparece uma figura vermelha no canto da tela. Então dá pra saber quando ela tá perto de você, né? Então evita muito tomar terror-choque e você ficar esperto com o Hunter. Eu já sabia que o Hunter tava vindo em mim. Eu comecei a kaitar. Rodei o mapa. Olha, atravessei o mapa de ponta a ponta, né? Ganhei muito tempo ali com ela. Ali eu coloquei a caixinha lenta pra atrasar. Tentei desviar do patroller, mas ela acabou me pegando, acho que praticamente no segundo final ali do patroller, né? Eu tentei ligar outra caixinha lenta ali pra ver se eu conseguia pegar uma distância dela, né? Mas acabei que não consegui. Gastei uma caixinha à toa, mas também tomei o tempo dela ali quebrando e tudo mais, né? Então, faltando duas máquinas, eu caí faltando duas máquinas. Então, o Cypher Rush foi literalmente real. O perfume já veio salvar, né? Eu fiquei com mó medo. Duas questões, né? É o Hunter pegar ela no meio do caminho, dar hit nela, não consegui salvar. Ou até tomar um Terror Choque, que a Dreamwitch tava louca pra dar Terror Choque, olha. Até que a perfume salvou muito bem, cara. Muito bem mesmo, né? Fez o Hunter acertar na cadeira e foi um ótimo save, cara. Um ótimo save diz bastante no resultado da partida. Ali eu tava cercado, né? Não sei pra onde que ia, tinha duas, uma de cada lado. Já tinha três, na verdade, né? Três servas ali. Eu tentando ver o que que eu fazia. Aí eu fui pra um lado, tinha uma, fui pro outro, tinha outra, não tinha pallet mais. Tentei fazer os 360 só pra atrasar a minha queda ali, né? Porque ali não tinha jeito, ia cair mesmo. Agora faltando duas máquinas, a gente tá vendo que a Doctor tá numa máquina e o robô da mecânica tá na outra. Eu fui ali tentar ir pro canto rastejando ali pra dar meio que um atrasinho de um segundo no Hunter aí, né? Me buscando ali na caixinha lenta, né? Não teve muita diferença não, mas só mexeu o saco mesmo. Nessa hora, cara, eu fiquei assim, hã? Falta duas máquinas e tem dois para me salvar, né? Só que ainda bem que a mecânica tava com o robô, né? Eu falei, vai dar merda isso. A mecânica conseguiu salvar, eu aproveitei a lentidão da caixinha pra dar uma distanciada. Ela trocou pra blink, foi dar o blink. Só que eu tava no dash. Acabei conseguindo quebrar um blink e ela acertou a perfume, né? E ela já vem louca atrás de mim, já me marcando, já faltando uma máquina. E eu já meio que pensei, deve estar primed, não é possível. E realmente tava primed, né? Só que como eu tô desacostumado a jogar, eu não consegui nem ler as mensagens. Tá embaçado, eu tô horrível jogando. Ali a mecânica já tava em cima pra salvar logo a. Foi, minha máquina tava primed, né? Era só eu esperar tomar o hit ali pra abrir tudo pra vitória, né? O Hunter acertou um belo blink ali, né? Ela perdeu a serva por causa do hit com a serva, né? Ali já a vitória. Eu sabia que o Hunter tava em mim, porque eu vi pela figura vermelha.
Então eu fiquei meio que de isca. Eu fui pra um lugar totalmente aleatório e longe dos portões pra segurar o Hunter enquanto os outros fogem, né? Levei o Hunter pra muito longe. Até tentei ver se a dungeon tava ali, mas não tava. O pessoal vai fugir, né? O Hunter tá atrás de mim, parou, pensou. Ele vai acabar dando surrender. E foi uma bela vitória, né? No aniversário da dança, uma bela vitória contra um Hunter com skin maravilhosa. Então, galera, deixa o like, se inscreve, vamos fortalecer. Valeu, até a próxima. Abraço, fui!